A Marinha trocou hoje o comando da Secretaria da Comissão Interministerial para os Recursos do Mar. A comissão define políticas públicas de pesquisa, como as que eram desenvolvidas na base Comandante Ferraz, na Antártica. Após 2 anos e meio como secretário da Comissão Interministerial para Recursos do Mar, o contra-almirante Marcos José de Carvalho Ferreira passou hoje o cargo para o contra-almirante Marcos Silva Rodrigues. Silva Rodrigues assumiu o posto com o desafio de ajudar a reconstruir a base científica da Antártica, destruída por incêndio em fevereiro deste ano. É um desafio que a Marinha já assumiu e nós vamos vencer, porque o povo brasileiro conta com isso e a Marinha vai corresponder a esse anseio da nossa população. Na Estação Científica da Antártica, Comandante Ferraz, eram desenvolvidas 40% das pesquisas brasileiras de biologia marinha, meteorologia, entre outras. O governo brasileiro já liberou 40 milhões de reais para a retirada de entulhos do incêndio. Os trabalhos para a reconstrução da base terão início em novembro deste ano, quando o gelo começa a derreter. O Programa Antártico Brasileiro, a parte de pesquisa, ele é feito, 60% dessas pesquisas são feitas fora da Estação Antártica Comandante Ferraz, a bordo dos navios, a bordo dos refúgios e em locais que não foram afetados. Então nós perdemos 40% da nossa capacidade de pesquisa. Bom, o que nós temos que recuperar é isso, que é o que era feito na Estação Antártica Comandante Ferraz. Eu acredito que em 2 a 3 anos nós teremos uma nova estação.